Bem-vindos à Retina Filmes Tutoriais. Hoje nós vamos trabalhar no cinema 4D, o Drift. Para isso nós vamos abrir esse browser aqui, se você estiver com o cinema 4D S24. Você clica no objeto e pode fechar esse browser, ok? Você tem duas alternativas. Uma é clicando aqui e aqui de novo, nesse quadradinho, que ele vai abrir o browser. Mas também tem uma maneira mais fácil. Se você tiver o mouse com a rodinha, você clica na roda do mouse e ele vai para a janela que você quer. É só clicar no espaço da janela, com a roda do mouse ele clica e aqui você clica de novo. Pronto, fácil. Dá uma distância boa, que nós vamos fazer agora um círculo, uma pista para o carro andar. Então, para isso, vamos colocar o Spline Pen. Vamos ver um ponto aqui exato. Aqui tá bom. Fazer. Esse retão e aqui um curvão. Aqui vai fazer um drift bonito. Ok, descemos aqui reto. E aqui a gente faz outro curvão. Pista grande. Ok. Agora vem aqui. Isso mesmo, vai encaixar aqui, ó. Então a gente coloca ok. E o que nós vamos fazer agora? Vamos trazer essa parte da pista para ela ficar uniforme aqui. Espera aí, vamos fazer uma equalizada aqui. Pronto, tá? Então você clica com o mouse da direita e coloca Soft Interpolation, que aí ele dá uma suavizada na curva, senão o carro dá um tranco muito forte, tá? E o que eu vou fazer é abrir um pouco mais essa curva aqui, ó. Vamos ver como é que tá aqui. Tá legal, né? Aqui vai ser um porradão. Aqui tem um desviozinho. Acho que tá legal, ok? Então agora nós vamos colocar esse carro aqui para andar nessa pista. Para isso a gente vai abrir o carro em Display Objects Controllers. E aqui você só clica em Characters Attributes. Esta parte de Object Manager, se não tiver Controllers, você coloca, ok? Aqui tudo certo. Agora nós vamos no Master. Agora nós vamos em Controls. E nós vamos jogar o Spline dentro do Spline Patch. Olha o carro. Então vamos repetir? Fica olhando no carro que você vai perceber que ele vai saltar para a linha. Ok. Ó, o carro está aqui fora. Então pega o Spline. Primeiro, claro, coloca aqui em Controls. O Spline você carrega e solta. Dá uma olhada ali. Ele pulou. Então agora para fazer esse carro andar aqui, nós vamos precisar. Este ponto tem que estar no 0. Marca Position. E agora vamos colocar aqui no final e Position. Vamos andar aqui e vamos colocar 99.9 para ele desacelerar no final. E marca Position de novo. Pronto. Então olhe para o carro que ele vai fazer a volta toda. Certo? Então agora nós vamos voltar para a pista e vamos colocar uma câmera. Lembra a roda do mouse ou clicando aqui. Você pode voltar para a pista principal. O carro está aqui. Então vamos colocar uma câmera e arrastar a câmera aqui para o Master do carro, onde está a Car Rig. Clica na câmera e nesta parte você pode acender. O que vai acontecer? Quando clicar aqui, nós vamos ver através da câmera. Então a câmera está exatamente na mesma posição que eu estou. Se eu tirar aqui e afastar, eu vou ver ela, ó. Tá vendo? Essa é a câmera e as posições que ela pode se mexer, certo?
Então vamos entrar na câmera, que vai ficar mais fácil. E pronto. Agora nós vamos colocar numa posição legal para trabalhar esse drift. Vamos fazer um 360 aqui. Descendo. Pronto, quando avistar o carro ele desce já aqui, ó. Quando travar essa parte é porque o carro não está à vista, então tem que ser por aqui ou por aqui, ok? Então agora nós vamos botar nesta pontinha. Então vamos ver como é que está lá de cima. O carro está aqui nessa entrada. Nós vamos fazer nesse curvão aqui o drift. Coloca o carro no início. Clica com a roda do mouse, não esquece. Então agora no Master. Deixa eu fechar um pouco aqui. No Master nós vamos trabalhar aqui, ó. Esse último aqui, Car Here Pivot com mais. Você vai em coordenação e coloca o X aqui, tá bom, né? Na verdade, você vem nesse primeiro aqui em PX, posição X, dá o ponto, faz o carro andar um pouquinho. E se aqui, ó, ele já vai entrar na curva. E a gente marca outro ponto. Então vamos ver como é que ficou. Aqui, ó. Isso, foi uma entrada até legal. Então agora a gente vai fazer a roda, que é steering wheel. Vamos primeiro marcar o ponto A, para ele não virar e ficar todo o percurso virado, tá? Marcamos. Vamos fazer a curva e aqui a gente vai virar a roda. Aqui, perdão. Virou. Tá bom, aí um pouquinho mais, aí, radical, pronto. Então agora, o percurso que ele vai na frente, vamos com a roda do mouse lá em cima, que ele vai fazer toda a curva nesse modo aí. Aqui, ele tem que estar voltando. Então colocou aqui, dá o ponto, aliás, aqui. Andou um pouquinho, põe o 0 e ponto. Nós vamos fazer a mesma coisa aqui com Car Here Pivot, marcou. Levou até o 0, até onde a roda ficou reta e zeramos aqui, pronto, tá? Marcou. Então, ó, vamos ver como é que ficou a primeira curva. Nossa, entra legal. A saída pode melhorar aqui. Ok? Um pouquinho mais lento. Isso aí. Pronto. Então, ó. Ele tá mais lento porque eu deixei muito largo, mas enfim. Vai pegar a velocidade e você vai ver quando ele chegar na curva, ele vai entrar no drift legal. Você pode fazer uma pista menor também, só curva. Aí tá, entrou, tá fazendo a curva. Pronto. Agora para ficar
bem para notar legal o que está acontecendo aqui. O que nós vamos fazer? Vamos colocar o céu. Coloca no browser, coloca Sky, clica aqui e depois nós vamos colocar este aqui. Só arrastar e colocar em cima. Então já dá uma olhada que vai ficar melhor ali, ó. Tá? Então já pode fechar o browser. E aí a gente vai ter uma dinâmica melhor. Vamos lá? Tiago, baixar um pouquinho, cerrar uma porta aí. Vamos ver de novo? Vamos ver de novo? Vamos ver de novo? Então ele faz aqui a entrada, ó, tá no retão. E quando ele já entra, o que nós vamos fazer aqui, ó? Nós vamos fazer a roda primeiro virar para dentro. Então vamos em Car, Master, voltamos aqui na roda, ok, Wheel, e fazemos ela entrar um pouco para dentro aqui, ó, primeiro. Então vamos marcar um ponto antes, aqui, pronto, marcamos. Aliás, aqui embaixo marcamos, andamos um pouquinho. Aqui a gente coloca para dentro e depois ela naturalmente já vai virar para fora. Ficou bem mais suave, bem mais legal. Ok, pessoal? Então você pode trabalhar em cima do seu tempo, da sua velocidade. E tem algumas coisas bem interessantes aqui que a gente pode fazer nessa entrada aqui, ó. Então, vamos colocar quando ele entra nesta parte aqui, ó, o chassi. Vamos achar a posição? Não, é aqui. Tá vendo que ele dá uma baixadinha? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos marcar o ponto do chassi e quando entrar aqui, até o finalzinho da curva, que ele for começar a sair da curva, o que nós vamos fazer? Vamos baixar um pouco o chassi, aqui, ó. Tá? Então baixamos bem pouquinho. Aí, ó. Vamos chegar mais perto. Ok. Então vamos ver como é que ficou aqui o ponto chassi. A gente andou, marcou. Veio, marcou o chassi. Desceu. Desceu um pouquinho aqui. Marca. Então, ó. Agora vamos colocar junto com a virada do carro. Aí. Pronto, você pode notar aqui, ó.
Ele deu aqui uma baixadinha, vamos só ver se não tá raspando no pneu. Certinho aqui, ó. Vamos ver. Ó. Vou baixar até mais um pouquinho. Chassi 183. Vamos botar 187. Mais. Aí tá legal. Então vamos ver. Notou a mexida? Vamos descer um pouco mais agora. Opa. Esse mouse é muito sensível, acaba... Aí... Pronto. Marcamos, vamos ver como é que tá aqui. Aí, você notou? Olha a maciada que ele deu ali. E agora ele vai voltar. Voltou pro zero já, natural. Ficou muito legal. Pronto. Agora vamos ver de outro ângulo. E aí você pode observar melhor. Ele dá aquela entradinha no pneu e aí já vai no vácuo. Aí terminar a rua. Pronto, voltou. Ok? Então agora nós vamos trabalhar essa outra curva aqui, ó. Virar o chassi, não, virar a roda. A gente marca aqui. Anda um pouquinho já. Faz a primeira entrada. Marca. Agora que ele vai fazer a virada contrária. Aí. Ok? Só que também ele tem que sair de lado, então a gente marca o pivô. Esta em cima. Ok? É a saída aqui. Então marcou. Saiu aqui. Já vamos arrastar para fora. Bem curvado mesmo. Marcou. E faz o curvão todo. Pegou aqui, ponto. Já vamos marcar a roda também. Porque assim a gente já faz os dois ficarem retos juntos. Marcamos zero. Ponto. Pivô. Pivô. Zero. Ponto. É isso aí. Vamos ver como ficou. Show de bola, pessoal. Então agora a gente vai colocar ele numa posição bem joia. E aí você vai curtir. Pessoal, não esquece de se inscrever no canal, dar o seu like no vídeo, tá bom?